Uma operação policial em Coronel Fabriciano apreendeu um veículo com um compartimento falso para esconder drogas. Ah, é? É tipo o quê? Tipo no painel ali, na maneira, parece? Tipo no painel, né? Ah, onde fica o rádio, né, Bebendo? Em cima lá do... Oh, misericórdia. Que isso, gente? É, olha lá. Olha lá. No painel do carro foram encontradas barras de maconha. Quem vai contar essa ocorrência pra gente é ele mesmo, é o Marcos. É, Marcos. Painel do carro. Tinha um negócio lá que não era certo. É o compartimento secreto, né, Marcos? Exatamente. Olha só, a Polícia Militar realizava uma operação e foi informada de que um homem, né, de 27 anos, ele estaria transitando líquido em alta velocidade pela BR-381. Então, com base nas informações que a polícia recebe, né, a polícia monta um cerco na altura do bairro Aparecida do Norte e consegue abordar esse carro. E durante a abordagem, o condutor apresentava ali fortes sintomas, né? Sintomas não, tinha um forte odor de maconha. Ele confessou para os policiais militares que fumou a droga, né? E durante a vistoria no carro dele, a polícia consegue encontrar 4 papelotes, né? Esses papelotes estavam embalados, né, com papel filme. E dentro desses papelotes tinham cocaína. E segundo a Polícia Militar, esse homem, ele demonstrava ali bastante nervosismo. Ele disse que estava vindo de Jaguaraçu para Ipatinga e que entregaria, né, essa droga para uma pessoa aqui no município. Ele não mencionou detalhes, né, de quem seria essa pessoa e que ele receberia R$ 2.000 para fazer esse tipo de serviço, para transportar essa droga de Jaguaraçu aqui para Ipatinga. Então, esse homem, e durante, né, a conversa ali com ele, ele ficava o tempo todo em silêncio, não quis dizer, né, de onde essa droga seria procedente, essa droga. Ele foi preso, né, em flagrante e levado para a delegacia juntamente com a droga apreendida ali. É, tava no compartimento aí, que não é para isso, né? Criou compartimento para esse treinado aí. Policial filmando lá, dando agonia na gente, vocês que mexem com... Vocês que são cinegrafistas, olha lá, ele parece que trabalha no balanço geral, olha lá. Tá cheio de trem ruim. Ê, Marcos! Marcos, depois você volta aqui, Marcos, no BG.